Fernanda nunca conseguiu esquecer seu primeiro amor. Você não cumpriu com sua palavra, esqueceu de mim. E por isso, há um ano, tomei a decisão de dar um novo sentido à minha vida. E há poucos dias de seu casamento, Eduardo está de volta, decidido a reconquistá-la. Eu vou procurar a Fernanda Elizalde para pedir que ela se case comigo. Nesta sexta, 15 para 6 da tarde. Perdão, mil perdões. Quinto capítulo de Amanhã é para Sempre.